E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para mostrar para vocês os meus dois tanques de criação de tilápia. Eles estão vazios, eu estou na reforma deles, entendeu? São dois tanques, né? Esse aqui é o tanque 1 e esse aqui é o tanque 2. São dois tanques que tem aqui e eu estou na reforma, estou limpando aqui. Vocês podem ver que eu capinei aqui, até plantei uns pezinhos de milho. Mas eu estou fazendo a reforma deles tudinho, que eu vou voltar a criar. E eu vou fazer um sistema de oxigenação da água sem a bomba elétrica, tá? Vai ser bem interessante isso, tá, pessoal? Porque você que está curioso aí, se você puder se inscrever, eu agradeço porque eu vou fazer um outro vídeo mostrando, né? Aqui eu só estou mostrando porque eu tinha parado de criar, né? Aqui eu estava criando a tilápia e peixe de fundo. O peixe de fundo era o cascudo, né? Não sei se vocês já ouviram falar de cascudo, né? Tá até meio sujo, mas eu estou, igual eu falei lá no começo, que eu estou começando de novo, né? Vou fazer um sistema totalmente diferente de circulação de água. Vou falar para vocês a profundidade, o tamanho, o diâmetro que tem, entendeu? A quantidade de água que gasta e essa oxigenação da água sem a bomba elétrica. Eu vou dar uma dica para vocês aí, a gente chama de água corrente. Só que tem que não é só cair água na flor da água, por cima da água, né, pessoal? Não é só cair água assim por cima, tem que uma água tem que circular também no fundo do tanque, né? Vocês devem estar me perguntando: "Ah, João, mas se essa água circular no fundo do tanque, vai levantar o cocô do peixe para cima?" Eu falei: "Não". Né? Isso aí eu vou mostrar no próximo vídeo, vai ficar bem interessante aí, tá bom? E se vocês tiverem curiosidade aí, se inscreve, ativa o sininho, tá, pessoal? Para vocês terem a notificação do próximo vídeo, tá? São dois tanques, eles são intercalados, tá? Se um desvaziar, o outro também desvazia. Depois eu vou explicar o porquê que eu fiz assim, tá? Não fiz ele individual. A quantidade de peixes que eu crio aqui dentro, que eu consigo colocar aqui dentro, tá beleza? Então, se você gostou do vídeo, dá um like aí, tá beleza, pessoal? Valeu, abraço.